Depois do governo federal vetar parcialmente o projeto de lei que restringe a saída temporária de presos, o Congresso Nacional ameaça derrubar a decisão do presidente Lula. Os detalhes vêm também de Brasília na reportagem de Marília Ribeiro. Líderes do Congresso Nacional devem derrubar o veto do presidente Lula sobre o projeto de lei que proíbe as saídas temporárias. Lula vetou o trecho que impedia a saidinha de presos para visitar familiares em datas comemorativas. A decisão foi publicada no Diário Oficial da União e serviu para que parlamentares atacassem o presidente. O deputado federal Sanderson disse que o veto de Lula é a demonstração da fraqueza do governo e que a decisão será derrubada. O senador Sérgio Moro também comentou o veto e afirmou que Lula ignora as vítimas e a segurança da sociedade. O projeto que altera a lei de execuções penais foi de relatoria do deputado Guilherme Derrit, do PL de São Paulo, e foi aprovado pelo Senado Federal por 62 a 2. E na Câmara dos Deputados passou por uma votação simbólica. Antes de o ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, anunciar a decisão do governo, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, disse que não haveria conflito, mas saiu em defesa da decisão do Congresso Nacional. A partir do momento que o Congresso decide um projeto de lei, Câmara e Senado, e vai à sanção, é direito do presidente sancionar ou vetar. Como é direito do Congresso Nacional, a partir de um veto, examiná-lo para poder mantê-lo ou derrubá-lo. Então isso é do processo legislativo, nós temos que respeitar, tanto o Executivo respeitar o Legislativo, quanto o Legislativo Executivo, e há uma engrenagem constitucional para dirimir conflito. Então não haverá conflito. Qualquer que for a decisão do presidente, nós vamos examinar se vamos manter o veto ou se vamos rejeitá-lo. A expectativa é de que o veto das saidinhas seja incluído na próxima sessão do Congresso, marcado para a próxima quinta-feira. Por outro lado, alguns parlamentares acreditam que a sessão seja adiada por conta de uma suposta crise que teria surgido depois que o presidente da Câmara, Arthur Lira, classificou o ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha, como um desafeto pessoal e incompetente. Padilha respondeu que quando um não quer, dois não brigam. É importante lembrar que para o Congresso derrubar um veto presidencial, é precisa a maioria absoluta de deputados federais e senadores, ou seja, 257 votos dos membros da Câmara e 41 dos integrantes do Senado Federal. De Brasília, Marília Ribeiro.